Fala galera, aqui é o Eric trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez estou aqui com mais um vídeo do açougueiro que muita gente gostou, mano. Eu gostei também do jogo, então simbora aqui que eu não faço ideia como que vai ser hoje, galera. Olha só, me falaram que era totalmente aleatório, não tem nenhuma dica, não tem nenhum segredo pra conseguir passar esse jogo aqui, mas me falaram para tentar algumas coisitas e é o que a gente vai tentar agora. Eu vou escolher o ninja, o jovem ninja aqui. E a gente, obviamente, o primeiro mapa aqui, né? E, ó, me falaram pra eu tentar ser o último sempre a me esconder, ok? Não tem tempo pro açougueiro sair e matar as pessoas. É só quando todo mundo realmente se esconder. Então eu vou tentar isso aí. Eu vou esperar todo mundo se esconder. Eu serei o último. Eu acho que todo mundo já se escondeu. Opa, falta uma raposa ali? É uma raposa? Ok, toda essa parte aqui foi ocupada já. Então, a gente vai escolher ali da sala, né? Aqui do primeiro cômodo aqui, ó. E saca só. Então, eu vou escolher o sofá, ok? E lá sai o bichão. Espero não dar azar, mano. Ok, já passou por mim. E falaram duas coisas. Então, eu vou fazer isso em seguida, ok? No próximo vídeo, eu vou fazer isso também. Me falaram pra eu esperar todo mundo se esconder e eu ser o último. Pior que ele não riu até agora. Eu tô achando que eu vou ser o primeiro. Não! E foi embora. Ai, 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 não ri não, passa, vai. Ai, vai ser eu. Passou, hein. Ó, nesse vídeo aqui eu serei sempre o último a me esconder. E no outro vídeo eu serei o... como que é? Eu vou me esconder na ordem, ok? Então, tipo assim, primeiro eu vou esconder lá no primeiro. Depois eu me escondo no próximo. Aí eu me escondo no próximo e assim vai. Enfim, até... e depois eu vou voltando, ok? Essas foram as coisas que falaram pra eu fazer. Se vai funcionar, não se sabe, porque é na sorte, né? Então não faz diferença, entendeu? Mas é uma maneira diferente aqui pra gente jogar. Falta o elefante se esconder. E olha só, tem um armário aqui, hein? Como ele foi pra lá, ele vai se esconder lá. Então eu vou me esconder no armário aqui, ó. E espero não ser pego, né? O primeiro cara que foi pego ali é o Diabinho. O cara que tá de vermelho ali. E ele já riu, hein? Ele já riu. Pega, pega agora, pega agora, agora! Cara, do meu lado, mano. Do meu lado. Foi acho que um senhorzinho ali, hein. Meu, agora gelei. Porque ele riu e demorou pra pegar. E foi do meu lado. Não quero ver esse cara perto de mim, mano. Não quero ver esse cara perto de mim. Então, ok. Vamos esperar a galera se esconder. Vamos passar pra cá. Eu vou acabar me escondendo na sala mesmo, hein. Ó, vamos esconder no sofá. Não, no sofá não. Na cortina. Ih, não vai se esconder, não? Ih, não se escondeu. Vamos lá, que eu vou ser o último, galera. Eu vou ser o último. Ou já se esconderam? Vai se esconder aqui. Falta você! Se esconda! Pra eu poder me esconder. Vai, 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 vai. Ok. Vai ser na cortina, então. Dá pra ver meus pezinhos ali na cortina, mas eu acho que ele não vai ver, não. Mano, e pior que é super tenso, né? Tipo, porque como é totalmente aleatório... Ó, já riu. Ih, ele voltou. Ai, não volta. Ok, geladeira. Bem longe de mim. Tá ótimo. Agora já não dá pra se esconder na geladeira. E ele pegou quem? O Jason? O cara da máscara ali, ó. O cara da máscara. Ok, simbora. Já se esconderam aqui na cortina, no sofá. Tem a TV pra me esconder ainda, né? Ok. Na mesa pra me esconder ainda. Ok, o elefante veio aqui. Fogão, já se esconderam. Geladeira não dá. Cama não dá. O armário ainda dá. Mas simbora, a menina tem que se esconder lá. Eu achei que ela pegava já o próximo que tava passando. Opa! Ih, se escondeu na cortina, achei que dava pra me esconder. Então vai ser... Ih, vai ser no armário, galera. Vai ser no armário. Momento de tensão, hein. Será que eu consigo ganhar essa, gente? Já riu. Voltou! Não vai ser eu. Boa! Boa! Tá dando certo, mano. Tá dando certo. Não tô acreditando. Por enquanto tá dando certo. Tem quantas pessoas vivas? Tem 5 pessoas. Eu e mais 4. É, eu acho que dá, galera. Eu acho que dá. E pior que assim, eu não faço ideia de como é que acaba esse jogo. Quando a gente ganha, o que que acontece? Entendeu? Não faço ideia. Tipo, não cheguei a ver nada. Opa, se esconderam. Ih, falta esse carinha aqui, ó. Simbora, vou esperar você. Eu, tipo assim, nem cheguei a abrir jogo, não cheguei a abrir vídeo, nada, justamente pra eu poder gravar isso pra vocês, né? Primeiro que, assim, querendo ou não, inicialmente,
eu não tinha me interessado muito pelo jogo, né? Eu olhava assim e falava, caramba, não deve ser tão interessante assim. Porém, de tanto que vocês recomendaram, eu resolvi jogar e, mano, me dá um momento de tensão. Eu curto esse negócio. Apesar, assim, de ser aleatório, não depende de habilidade nem nada, eu acho bacana. Isso, quando eu no armário. Então, eu vou me esconder no fogão. Lá vai o Minanão. Lá vai o Bigodon. Passa reto. Passa. Não ri, não. Ok. Opa, não volta, não. Ele vai pegar o armário. Boa. Eu acho que quando ele ri, ele não tem chance de bater, tipo, dele bater no canto do mapa e voltar. Tipo, se ele... O caminho que ele for, ele vai pegar daquele lado. Eu acho que eu entendi como que funciona ele, entendeu? Pelo menos assim, vou dar um exemplo. Se eu me escondi na geladeira e ele ri pra cá e volta, já sei que ele não vai me pegar. Já ficou mais tranquilo, entendeu? Beleza. Ó, então o armário já era. A mesa já era. A cama já era. A geladeira. Falta o fogão aqui. Falta a mesa, que já se esconderam. Sofá, que tá livre. E cortina. E me falaram também, galera, que, por exemplo, sabe aquela cabeça de cavalo que encontrei na cama quando eu morri no outro vídeo? Falaram que aquilo ali é um easter egg. Por isso que, inclusive, eu também ganhei um achievement, né? Uma conquista na Steam por conta disso. Me falaram que a cada mapa tem 2 ou 3 easter eggs que de alguma forma você consegue. Eu vi que algumas pessoas deram um exemplo, mas eu não me lembro agora. Mas, quem sabe, nos próximos vídeos eu tente conseguir esses easter eggs. Vou me esconder aqui no sofá. Lá vai. Isso, vai embora. Se for rir, ri agora. Ri agora e vai pra direita. E ele vai voltar. Vai pra direita. E ele voltou. Não. Ai, que sorte, cara. Que sorte. Pegou o elefantinho, coitado. Agora tem 4 pessoas. Eu e mais 3. Mano, será que vai dar certo mesmo, galera? Será que... Não, é eu e mais 2, né? Eu e mais 2. Será que vai dar certo mesmo, galera? Esse negócio de ficar se escondendo por último vai dar certo? A galera falou que não existe nada disso, mas se isso aqui der certo, é muita sorte. Vai lá, se esconde, raposinha. Se esconde, dá pra se esconder aqui na cortina ainda e no sofá. Vai ficar viajando, mulher. Só passar a se esconder. Vai. Você vai se esconder aonde? Aqui o fogão já foi. Ela vai se esconder no sofá, fique vendo. No sofá. Então eu vou me esconder na cortina. Ah, e é o primeiro do mapa, galera. Mas se ele passar, ó. Opa, não vai pra esquerda. Não é eu. Boa, pegou o fogão. Mano, não é possível que isso vai dar certo. Não é possível, cara. Não é possível. Falta eu e mais um. Falta cortina e sofá. Ela vai escolher. Vai. Ah, eu não acredito que ela passou reto, mano. Tem que esperar ela voltar. Eu tenho que me esconder por último. Tem que esperar ela se esconder pra eu me esconder. Assim, até agora tá dando certo. E eu não vou ir contra esse esquema que me falaram pra fazer. Vai. Cortina. Sofá. Cortina, sofá, cortina, sofá. Ela passou reto, gente. Ela passou reto. Tô esperando. Vou ter que esperar ela voltar agora. Oxi. Volta. Vem pra cá. Ai, mano. Coração na mão. Vai, se esconde. Cortina. Sofá. É o último, galera. É o último. Ai, não. Vai pra esquerda. Não é possível que isso deu certo. Como é que acaba? E agora? Ih. Pera. O que acontece? Vai me matar? Ah, chegou a polícia. Ih, açougueiro. Aqui não. Ele riu ou foi impressão minha, gente? Agora fiquei com medo. O bicho não morre. E olha só, consegui a conquista por ter completado o mapa. Eu só vou ver aqui, ó. Eu não vou jogar outra, galera. Ó, vou só escolher um aqui, ó. Só pra eu ver o outro mapa. Ah, aqui, ó. O outro mapa. Butcher Lake House. Butcher Lake House. Aparentemente é uma casa, ok?
com um tema aí de Halloween, talvez, alguma coisa assim. Mas, mano, sensacional, cara. Assim, logicamente eu sei que é sorte. O lance de eu sempre me esconder por último não foi o que ajudou a ganhar. Me deixaram claro que isso é totalmente aleatório, não tem nenhum truquezinho, tá? Porém, me falaram pra jogar dessa maneira. E eu, meu, eu não acredito que isso deu certo. Eu não acredito. Então, no próximo vídeo, galera, eu vou fazer o seguinte. No próximo vídeo, eu vou pegar e me esconder por ordem. Primeiro, eu vou esconder no primeiro lugar, depois, em seguida, pro segundo, depois, em seguida, pro terceiro, e assim vai, ok? E vamos ver se a gente consegue ganhar ou não. Se eu não ganhar, aí a maneira que eu vou jogar o próximo vai ser esse mesmo esquema que eu gravei agora, ok? De eu sempre ser o último. Como eu disse e repito, não tem influência nenhuma pra gente ganhar nem nada, ok? É pura sorte. Mas deu certo, eu vou tentar de novo, vai que dá sorte de novo, tá bom? Então muito obrigado, galera, que apoiou o vídeo anterior do açougueiro. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. Não se esqueça de deixar o seu feedback nos comentários. Deixe lá dicas e desafios pra eu fazer aqui, modos, maneiras de jogar aqui, porque ó, isso aqui deu certo. Vai que o que você pensar dá certo também. Então deixe nos comentários. Eu espero vocês na próxima. Muito obrigado. Valeu, um abraço, Ergen. Falou.